Bela Fera. My dear Belle, you're so ahead of your time. This is a small village. You are the most gorgeous thing I've ever seen. Nobody deserves you. Ah, eu tô ansioso, né? É um filme com uma boa produção, com um ótimo elenco. Todo mundo tá querendo muito assistir esse filme. Ainda a gente tá nessa pré-estreia. Tô ansiosíssimo. E aí, qual é a sua princesa favorita da Disney? Cara, a Bela, né? A minha também. Eu gosto da Bela e da Cinderela. São as mais, tipo, perfeitas da vida. Na verdade, a Bela é a minha princesa preferida da Disney. Eu amo muito, desde pequenininha, eu sempre amei. Acho que o estilo dela, acho que combina muito com o meu. Essa coisa mais meiga. Apesar de eu não ser tão meiga assim, mas às vezes eu sou. Então combina muito comigo, eu adoro. Bom, eu sempre me identifiquei muito na Cinderela, né? E a Bela é uma princesa incrível, como todas as outras. Eu sempre me inspirei muito no estilo dela. Eu tenho certeza que vai ser um filme incrível. A Bela é a que mais me identifico, assim. Falam que ela parece mais comigo do que todas as princesas, né? Então eu me identifico muito com ela. Olha, a Bela não é minha princesa favorita, mas sim a segunda princesa favorita, porque a minha, com certeza, é a Cinderela. Eu gosto de várias princesas, né? Personagens fortes. A Bela é uma personagem forte. Ela é uma princesa que me inspirou muito quando eu era pequena. Até um pouco de personalidade e tentar ver o que tem por dentro em vez da aparência. E agora é a Emma Watson que vai estar fazendo também. E ela, eu achei que ela é perfeita pro papel, porque Hermione, Bela, tudo a ver aí. E eu sou fãzaça dela, cara. E a Bela é sensacional e eu adoro ela. A Bela, eu vejo ela como uma mulher que sabe o que ela quer. Ela é determinada, corajosa. Você vê que ela fica num castelo junto com uma fera. Eu teria medo de ficar num castelo junto com uma fera. Qual é a sua expectativa pro filme? A melhor possível. Adoro vir acompanhada da minha neta, adoro acompanhar minhas netas no cinema. Vou chorar, vou me sentir a Bela, vou ter pena do fera, vou me apaixonar pelo fera. É uma confusão. E a Bela é a sua princesa favorita? A minha princesa favorita é Lalau. E Juju. Boa resposta. Eu acho que vai ser bárbaro. Eu fiz a montagem da Broadway original em 2002, com a Disney Theatrical Productions, com o papel do Gaston. Então, minhas filhas estão muito curiosas para ver o que vai sair aqui. E eu também estou muito curioso para ver como é que foi a concepção deles em transformar o que estava no palco para o cinema. E o que você acha da Emma Watson como Bela? Escolha certíssima, eu acho. Ela tem um público cativo, ela tem um público que ela conseguiu conquistar até pelo seu talento, de sua beleza, de sua inteligência. Fez um excelente trabalho na septologia, né? Na saga? Obrigado, minha filha está me corrigindo. 8 filmes, obrigado. Harry Potter, então, tá aí. Minha filha tá me corrigindo, acho ótimo. Você incentiva seus filhos a ver esse tipo de filme da Disney? Incentivo minhas filhas a verem quase todo tipo de filme que eu acho que tem mensagem válida. Seja da Disney, seja europeu, seja brasileiro, seja americano, contanto que eu sinta que tem uma mensagem interessante. Come into the light. E o prato favorito da Bela, o que você acha que é? Ela tem cara de que as princesas têm cara de ser fresca com comida, né? Mas acho que ela vai fazer um macarrão à bolonhesa com ela, acho que ia combinar com ela. Ou, sei lá, uma vieira flambada? Não, sei lá, alguma coisa com rosa, sei lá. Ou alguma coisa da França. É, uma coisa da França, tipo um croissant, ou não sei, um docinho francês. Qualquer coisa francesa, um macarrão. É, boa. E você incentiva suas filhas a gostar de clássicos da... Eu gosto muito, principalmente de musicais. Ela faz aula de teatro musical. O ano passado ela fez O Mágico de Oz. E eu gosto de incentivar a cultura, assim, a arte como um todo. É bem legal isso, né? É bem legal. Ela já foi na Disney 2 vezes, ela ama. A gente não aguenta ficar nas filas pra ver princesa, essas coisas. Mas ela gosta dos brinquedos radicais, das coisas que dá pra gente compartilhar juntas. E a princesa favorita dela? Eu acho que é a Tiana. A Tiana, e agora ela gostou muito da Moana. Porque ela gosta de personagens que ela consegue se ver. É, né? Isso é bom. Nas características. Isso é bom ter opções, né? É, e a Disney tá fazendo isso recentemente. Até demorou pra aumentar essa quantidade, né? Porque a gente tinha uma em 1 milhão. Agora a gente tem algumas. E isso é legal, é bem importante, que eu não me via muito quando eu era pequena na televisão, em artistas. Hoje, eu acho que as crianças negras têm muito mais opções para se ver na televisão, na moda, na beleza, enfim. E vocês estão ansiosos pro filme? Tô,
Ai, meu filme preferido esse. Ele não, porque... Eu vim mais por ela. Mas tô ansioso. Você acha ele mais o Gaston ou a Fera? A Fera com o cara do Gaston, né? Look, my girl. Who said that? Hello. You can talk. Hello, Court. It's all he ever does. Como é a mensagem dela de não julgar o livro pela capa pra você? Bom, na verdade, isso reflete muito a pessoa que eu sou. Eu sempre fui assim, desde pequena. Minha família sempre me ensinou isso. A minha mãe sempre me ensinou a tratar todo mundo igual. E nunca julgar as pessoas pela aparência ou pela classe social dela. Então, eu me identifico muito. Eu sou uma pessoa assim, eu sempre fui. Então, por isso que eu gosto muito dela. Isso é bom. Sim, eu acho que isso é uma frase que a gente tem que levar pra nossa vida, né? Porque você não pode ver uma pessoa e falar assim, ai, eu não gosto dessa pessoa porque ela é tal coisa. Eu acho que primeiro, pra você julgar alguém, antes de tudo, você tem que conhecer ela. Você nunca pode julgar uma pessoa pela capa. Então, isso é uma frase que acho que todo mundo tem que levar pra vida, né? Wanna see me do a trick? What happens when the last petal falls? The Nastel remains a beast forever. And we become antiques. What did you do to it? Nothing. Get out of here! Go! Não importa o que está por fora, só importa o que está por dentro. E eu acho que essa é a mensagem mais importante. Eu acho que o personagem da Bella quer passar isso pro público. Então, gente, vamos lá ver. Rising in the Nossa, e esse filme foi muito legal, o que vocês acharam? Ficou espetacular, ficou tipo perfeito. Foi incrível, foi um dos melhores filmes assim da Disney. Eu tô sem palavras desse filme ainda. Nossa, foi um tiro, gente. Não superei ainda. Gente, foi incrível, foi um dos filmes mais lindos que eu já vi na minha vida. Todas as expectativas que eu tinha pra esse filme foram aprovadas, eu adorei muito e recomendo super pra você. Era como esperado, o filme tá sensacional, maravilhoso. Agora a gente não pode sair. É, mas eu amei. A gente amou, vocês têm que assistir, então não deixem de assistir. É, como eu falei lá no início, um filme exatamente incrível, sem palavras, emocionante. Chico a Maria com a minha irmã. É um filme pra família, venho que tá incrível, produção, fotografia, é tudo incrível, muito bom. Ai, eu quero ver de novo. Vamos ver de novo? Vamos e vamos dançando.